Cae Guajajara, território ancestral. Alô, mãe, você sente minha falta? Porque eu também sinto falta de mim. Alô, mãe, canta que o corpo transpassa o tempo e nos faz resistir. Deixei meu cocar no quadro, retrato falado. Escrevo daqui, num apagamento histórico, me perguntaram como eu cheguei aqui. A verdade é que eu sempre estive. Vou te contar uma história real, um a um morrendo desde os navios de Cabral. Nós temos nomes, não somos números. Para me manter viva, preciso re resistir. Dizem que não sou de verdade, que não deveria nem estar aqui. O lugar onde vivo me apaga e me incrimina, me cala e me torna invisível. A arma de fogo superou a minha flecha, minha nudez se tornou escandalização, minha língua mantida no anonimato. Cai na mata, aline na urbanização. Mesmo vivendo na cidade, nos unimos por um ideal, na busca pelo direito, território ancestral. Vou te contar uma história real. Pindorama, território ancestral. Brasil, tecorá, tecorá. Demarcação, já, no território ancestral.